Fala meus amores, como é que vocês estão hoje? Batalha de grandes. Qual é melhor? Banco Itaú ou Banco do Brasil? A gente trouxe aqui, depois eu vou falar em qual que eu invisto, Cachorro grande. Nós não estamos brincando Muito aqui. Grande. São dois bancos grandes, mas a gente trouxe dados importantes: Itaú ou Banco do Brasil. O que você acha? Vamos já perguntar quem ganha, Itaú ou Banco do Brasil? Não, você em quem? Do Banco do Itaú ou do Banco do Brasil? Mas vai investir nas ações. Não se usa, nas ações. Você investe nas ações do Banco do Brasil ou do Itaú? Você conta no, no, no. Não conta. Tem, tem que colocar dinheiro ali e investir. Exatamente. Agora, é cachorro grande. Né? É tipo Rottweiler contra o Doberman. O negócio é bravo. Pode não é igual o Simple, que é cachorro pequeno. Ah, não, isso aí é um louco. É, isso aí Você não conta. Não conta. O Simple não conta <laughs> muito. E, gente, os, os bancos, eles estão no setor perene. E Banco Grande paga dividendo. Paga uma parte do lucro no teu bolso, meu amor. Presta atenção no que nós estamos falando aí para você. Mas antes, se você quer saber, você que quer saber qual banco escolher, eu trouxe aí Batalha Itaú o Banco do Brasil. Mas antes, meu amor, olha para mim. Dá o seu like, tá bom? Porque ajuda muito a fortalecer. Como forma de gratidão, te peço um likezinho. Que é de graça já vem também se inscreve aqui no canal e ativa o sino para novos vídeos que a gente tem vídeo aí novo e também vai ver o canal lá atrás hein a criatura vai lá ver porque tem conteúdo bom vamos lá vamos dar uma olhadinha aqui é de um lado banco do brasil que é um banco que tem a mão do governo ali né é um banco de sociedade mista Vixe, desde 1808 é o banco mais antigo do outro lado a gente tem o itaú que é um banco gigante né da américa latina banco do brasil está entre os quatro Maiores bancos brasileiros. É o queridinho atual do mercado, tá, gente? Quando o assunto é preço. Tá negociando aqui cinco vezes o lucro. E no terceiro trimestre de 2023, Renan, ele veio com um lucro líquido gigante, muito bom 8,8 bilhões. É, 8,8 bilhões de reais. Teve um crescimento de 5% aí em relação ao ano anterior. Olhando aí para uma coisa importante, que é a margem financeira bruta, tá, gente? É, a gente vê aqui que chegou em 23,7 bilhões no terceiro trimestre de 2023, também avançou. Mais aí 21% do que o ano anterior, isso é muito positivo para o Banco do Brasil. Vamos dar uma olhada aqui no Investidor 10, informações. O que a gente vê hoje? Cotação 56,11, variou para cima nos últimos 12 meses, 62%. 1,05%, PL excelente, 5,025 anos para você ter o seu dinheiro de volta investido na empresa. PVP ainda ali 0,95 abaixo de 1 e o dividendo de entrega 8,27%. Renan, dá uma olhadinha nesse gráfico na cotação do Banco do Brasil. Olha nos últimos cinco anos como cresce. Olha aqui, né? De repente dá um pico aqui. Olha lá, a gente vê informações, né? A margem líquida do banco acima de 10. 12,05%, é uma margem boa, a gente vê aqui o ROI da empresa, 18,91%, entrega bem o dinheiro dos é, acionistas aí que investem, 18,91%, crescimento de receita, a gente vê 15,62%, a liquidez corrente acima de 1, 2,26%, ou seja, tá tranquilo, tá de boa para pagar as dívidas de curto prazo, um banco muito redondinho aqui, tá, gente? É um banco completo, a dívida super equilibrada. E aí a gente vê o histórico de dividendos também. Na média dos cinco anos, a gente tá vendo aqui em dez anos, 7,32%, e a gente vê que pagou um dividend yield ali atual muito positivo, de 8,27% nos últimos 12 meses. A receita e lucro subindo aqui no, a partir de 2022 cresce, porque. O Renan, teve uma queda aqui numa época. Por quê? Por que que teve uma quedinha ali, boa? Em 2020? Em 2020 veio a pandemia, mas antes... Ah! Teve um Dilma. problema ali da Dilma. Dilma. E, aí, é, e aí deu um pequeno problema. Mas, problema mesmo. mas já volta ali, graças a Deus. Que a gente torce por todas as empresas. Graças a Deus. Crescendo em 2021. De outro lado, a gente tem o Banco Itaú tá certo? Que é o maior banco privado do país. Carrega o título de maior aí conglomerado financeiro do hemisfério sul. Não quer dizer, é autoridade, é um banco conhecido, a gente sabe o símbolo, a gente conhece o Banco Itaú, né, gente? Apresentou resultado sólido também no terceiro TRI de 2023, surpreendendo também, surpreende positivamente o mercado. Cresceu 12% no lucro líquido comparado ao ano anterior. Atualmente negocia a múltiplo de 10 vezes um banco que entrega excelente rentabilidade. Não tem o que falar, Renan. Entrega crescimento, entrega rentabilidade. O banco Itaú é redondo. É um banco bom. Não tem jeito. Olha lá, vamos dar uma olhadinha no Itaú. Como é que tá? No investidor 10, a gente vê tub 4, a cotação hoje 34,30%, a variação subindo nos últimos 12 meses, 55,09%. PL em 10,16%. PVP mostrando está esticado. 1,77% está caro por esse indicador e o dividendinho de entrega 6,87%. A gente vê aqui a cotação, também crescente nos últimos cinco anos. Na pandemia cai, não tem jeito, aumenta a inadimplência, mas já volta a se recuperar. E algumas informações, a gente vê a margem líquida acima de 10, 10,57%. A gente vê aqui a liquidez corrente do banco 0,40%, está abaixo aqui de 1%. A gente vê aqui o ROI da empresa acima de 10%, em 17,41%, e tem crescimento de receita nos últimos 5 anos de 10,16%. Os dividendos, tá aí, a média de 10 anos, a média de 5 anos, mas olhando o gráfico de 10 anos, a média é 4,76%, inclusive Itaú que remunera todo mês os acionistas, e a gente vê aqui a receita e lucro da empresa nos últimos 10 anos, a receita líquida sobe, o lucro líquido também positivo. Agora, volta para cá. Aí entra uma coisa séria, Banco do Brasil ou Itaú, turma. Eu invisto no Banco do Brasil, mas eu invisto na Itaúsa que controla uma boa parte do Banco do Itaú, por isso eu não invisto no Banco do Itaú, não faz sentido para mim. Quem investe na Itaúsa já tá investindo no Itaú. Então não faz sentido para mim. Agora, caso do Itaú, temos pontos positivos, porque é privado, não tem mão ali do, do governo, né? Mas também todos os bancos sujeitos a questões políticas. Isso é fato, né? Porque é política e econômica, então precisa ficar de olho, porque afeta os bancos, não tem jeito. Mas no final dessa conversa toda, Renan, quem decide o melhor não somos nós. Você não manda nada, que nem eu. Quem manda são vocês. Banco do Brasil ou Banco Itaú para investir? O que você acha? Comenta aqui embaixo. Qual que você prefere? Tem aí, os dois são bons. Fato é. Agora nós também trouxemos um presente: três melhores bancos para investir em 2024. Tem um relatório completo e gratuito. Então tá aqui. É de graça, não vai custar nada. Tá aqui: os três melhores bancos para investir em 2024. Quem será? Não é quem está que lá na lista? Vai lá e confere. Tá certo, meu amor? Eu sempre falo: vou a Brasil, quem investe futuro agradece. Um beijo de luz, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.